Sega Saturn. Esse é um jogo diferente. É um dos mais bonitos que tem pro videogame. Na verdade, não é bem um jogo, né? Ele é um jogo, mas é diferente. Um jogo que é baseado em imagem pré-renderizada, então é um jogo. Vocês vão entender. O legal é que essa versão aqui que eu tenho é da Tectoy e ela tá em português do Brasil. Foi dublada e tal. Bem legal, top. Ele é a sequência de um jogo chamado Myst, que é um pouco mais antigo, bem mais feio, mas é um jogo muito legal. Acho que tem pra quase todos os consoles, PC e qualquer troço. O Myst, o Riven. Vamos lá. Cara, será que eu vou descer? Olha, é usando analógico. Isso aí. Do início. Virei o livro dos erros.
para nos trazer de volta. Ainda há uma chance. Se isso funcionar, conseguirei levar você para o lugar de onde veio. Bora começar, galera, a jogatina. Acontece quando você pega as coisas dos outros, rapaz. É mais sinistro ainda. Beleza, começou. Eu olho para os lados. Legal. Eu ando. Tem um negócio exótico ali. Aqui. Vai ser um foguete. Vou olhar de perto. Por um codiguinho. Cara, que velocidade. Vou ter uns atalhos aqui. Eu não sei o código, não adianta. Vamos pra lá. Ali era onde a gente estava preso. Uma faca gigante. Legal. Totalmente point and click, né? Clássico. Mas é muito bonito. Legal. Ó, cara. Vai. Legal. Bom.
Vamos primeiro aqui dentro pra gente dar uma olhada. Ah, tá. Vou entrar aqui. Esse jogo tem 4 CDs e tem que ficar trocando dependendo de que parte do mapa você tá. É meio complexo, mas é bem legal. Vamos aqui então. O lugar é bem bonito. Vamos ver o que tem aqui dentro. Thank you.
foi de onde a gente veio, né? Vamos pra cá. Aqui. Opa. Putz, tem um cadeado. Legal. Não dá pra entrar. Pra onde a gente vai? Vou descer aqui de novo. Eu não posso passar por baixo? Posso. Mas não tem nada aqui. Nossa! Precipício. Tá bom. Ele quebrou esse negócio, aquele cara estranho. Legal. E aí? E aí, vai subindo aí. Um abraço? Alguma coisa. Pra lá não tem nada pra descer, não. Tá. Eu tenho que ter uma parada aqui. Oh, já achei a parada ali. Morta. Vou sair de novo. Aqui, ó. Posição. Beleza, agora tem o que fazer. Tá? Tá fechado. Ao menos o visor mudar. Vamos ver o visor de novo. Thank you.
que olha essa porta. Chato. Vou sair andando. Pra cá não tem nada. Pra cá foi onde a gente iniciou. Tem que ser aqui. Tem que ter alguma coisa, não é possível. Cara, será que tem alguma coisa nesse negócio aqui dessa porta? Thank you.
Olha ele vindo lá embaixo. Todos a bordo. O que é isso aqui? Nada. Isso aqui. Essa viagem é louca. Essa é a parte ruim desse jogo. Vamos lá. CD2. CD2. É o 2 mesmo? É. Tá me atrapalhando, cara. Bora. Beleza? Um lugar diferente. Olha a primeira vez que tem sol. Oh, tem uma parada ali. Ali. Não entendi nada. Tá, vamos subir essas escadas aí. Vamos subir aqui para ver. Nossa, que bem louco.
Vamos ver o que temos aqui. Ai, o bisorinho subiu. Bem legal esse jogo. E bifurcação. Isso. Legal. Mudança grande de cenário, né? Bem diferente. Olha, tem um pessoal correndo ali. Que bem louco as casinhas. Tá em volta? Que puto doido. Tá bom. Vamos dar uma olhada nas casas aí. Parece que alguém vai me atender. Vamos ver. Dá uma subida ali. Legal. Diferente. Banca, vamos ver o que acontece. Faço ideia. Isso. Muito estranho.
Bom, galera, esse é o tipo de jogo que dá pra fazer uma série, né? Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Desculpa que o vídeo ficou longo, mas o jogo tem 4 CD, né? Uma boa desculpa. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e compartilhem para ajudar a crescer o pessoal do canal. Ok? Obrigado e até a próxima. Falou!